So Darren, I accept your challenge. Now I'm gonna challenge Beyonce, Jennifer Lopez, and Lil Wayne. Let's go, guys. Então agora eu vou escolher o Neymar, o Paulo Gustavo e o Luciano Huck. Eu aceitei o desafio. Então agora eu vou escolher o Neymar, o Paulo Gustavo e o Luciano Huck.